Solta. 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 Forte. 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 Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Sonolento. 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 Convite. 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 Plantar. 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 Círculo. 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 Homem de negócios. Homem de negócios. Homem de negócios. Homem de negócios. Pobre. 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 Luta. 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 Solta. Solta. Forte. Forte. Meio ambiente. Meio ambiente. Sonolento. Sonolento. Convite. Convite. Plantar. Plantar. Círculo. Círculo. Homem de negócios. Homem de negócios. Pobre. Pobre. Luta. Luta. Acima. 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 Objetivo. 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 Todo. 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 Reciclar. Reciclar. Reciclar.
Reciclar. Ainda. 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 Facto. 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 Rir. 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 Ordem. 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 É durável. É durável. É durável. É durável. Comunicar. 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 Acima. Acima. Objetivo. Objetivo. Todo. Todo. Reciclar. Reciclar. Ainda. Ainda. Facto. Facto. Rir. Rir. Ordem. Ordem. Adorável. Adorável. Comunicar. Comunicar. Buraco. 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 Estranho. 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 Especial. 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 Tornar-se. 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 Sair. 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 Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Você. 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 Rosa. Rosa.
Rosa. Rosa. Irmão. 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 Refeição. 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 Buraco. Buraco. Estranho. Estranho. Especial. Especial. Tornar-se. Tornar-se. Sair. Sair. Local na rede internet. Local na rede internet. Você. Você. Rosa. Rosa. Irmão. Irmão. Refeição. Refeição. Venha. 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 Ampla. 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 Bola. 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 Senhor. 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 Além disso. Além disso. Além disso. Além disso. Esqueço. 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 Atrás. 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 Amarelo. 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 Ter. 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 Presidente. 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 Venha. Venha. Ampla. Ampla. Bola.
Bola. Senhor. Senhor. Além disso. Além disso. Esqueço. Esqueço. Atrás. Atrás. Amarelo. Amarelo. Ter. Ter. Presidente. Presidente. Lugar. Colocar. Lugar. Colocar. Lugar. Colocar. Lugar. Colocar. Cultar. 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 Informação. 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 Poucos. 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 Borda. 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 Barulho. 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 Ensolarado. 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 Cibonete. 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 Perder. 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 Maio. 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 Lugar, colocar. Lugar, colocar. Cultar. Cultar. Informação. Informação. Poucos. Poucos. Borda. Borda. Barulho. Barulho. Ensolarado. Ensolarado. Cibonete. Cibonete. Perder. Perder. Maio. Maio.
Orgulhoso. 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 Internet. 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 Elétrico. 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 Peru. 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 Lento. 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 Remédio. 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 Violento. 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 Ilha. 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 Fazer compras. Fazer compras. Fazer compras. Fazer compras. Sobrevivência. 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 Orgulhoso. Orgulhoso. Internet. Internet. Elétrico. Elétrico. Peru. Peru. Lento. Lento. Remédio. Remédio. Violento. Violento. Ilha. Ilha. Fazer compras. Fazer compras. Sobrevivência. Sobrevivência. Seco. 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 Nome. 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 Escorrendo. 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 Emprestar. Emprestar. Emprestar.
emprestar, feliz, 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 pintura, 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 por sorte, por sorte, por sorte, por sorte, feriado, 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 acreditam, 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 cedo, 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 seco, seco, nome, nome, escorrendo, escorrendo, emprestar, emprestar, feliz, feliz, pintura, pintura, por sorte, por sorte, feriado, feriado, acreditam, acreditam, cedo, cedo, shopping, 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 igreja, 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 usualmente, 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 nas proximidades, nas proximidades, nas proximidades, nas proximidades, perna, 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 canto, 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 construir, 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 nave espacial, nave espacial,
Nave espacial. Nave espacial. Programador. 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 Segredo. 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 Shopping. Shopping. Igreja. Igreja. Usualmente. Usualmente. Nas proximidades. Nas proximidades. Perna. Perna. Canto. Canto. Construir. Construir. Nave espacial. Nave espacial. Programador. Programador. Segredo. Segredo. Personagem. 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 Lírio. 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 Branco. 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 Verifica. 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 Conjunto. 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 Tigre. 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 Razão. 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 Ator. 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 Amiga. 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 Leve. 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 Personagem. Personagem. Lírio. Lírio. Branco.
branco, verifica, verifica, conjunto, conjunto, tigre, tigre. Razão, razão, ator, ator, amiga, amiga, leve, leve. Mestre, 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 postar, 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 postar. Diretor, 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 torcer, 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 torcer. Fumaça, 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 mandar, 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 mandar. Rabo, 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 importante, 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 importante. Cumprimentar, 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 ouvir, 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 ouvir. Mestre, mestre, postar, postar, diretor, diretor, torcer, torcer. Fumaça, fumaça, mandar, mandar, rabo, rabo, importante, importante. Cumprimentar, cumprimentar, ouvir, ouvir,
baixa, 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 mover, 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 mover. Toque, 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 toque. Engenheiro, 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 engenheiro. Parede, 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 parede. Um negócio, um negócio, um negócio, um negócio. Velozes, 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 velozes. Mês, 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 mês. Caso, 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 tráfego, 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 tráfego. Baixa, baixa, mover, mover, toque, toque, engenheiro, engenheiro. Parede, parede, um negócio, velozes, velozes, mês, mês. Caso, caso, tráfego, tráfego, inventar, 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 inventar. Sussurro, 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 pagar, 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 pagar. Excelente, excelente, excelente,
excelente. Arroz. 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 Esposa. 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 Eletrônico. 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 Mercado. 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 Frente. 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 Senhorita. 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 Inventar. Inventar. Sussurro. Sussurro. Pagar. Pagar. Excelente. Excelente. Arroz. Arroz. Esposa. Esposa. Eletrônico. Eletrônico. Mercado. Mercado. Frente. Frente. Senhorita. Senhorita. Manhã. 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 Estrangeiro. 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 Lojista. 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 Cidade. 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 Choro. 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 Febre. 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 Proprietário. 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 Pugar. Pugar.
Pugás. Pugás. Clube. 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 Novo. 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 Manhã. Manhã. Estrangeiro. Estrangeiro. Lojista. Lojista. Cidade. Cidade. Choro. Choro. Febre. Febre. Proprietário. Proprietário. Pugás. Pugás. Clube. Clube. Novo. Novo. Caçar. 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 Classe. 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 Inteligente. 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 Aceita. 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 Através. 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 Abelha. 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 Criança. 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 Distrito. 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 Nuvem. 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 Espaço. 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 Caçar. Caçar. Classe. Classe. Inteligente.
inteligente, aceita, aceita, através, através, abelha, abelha, criança, criança, distrito, distrito, nuvem, nuvem, espaço, espaço, escritório, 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 bravo, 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 Ásia, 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 estar, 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 fogo, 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 brilhante, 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 noite, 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 brinquedo, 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 exame, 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 de, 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 escritório, escritório, bravo, bravo, Ásia, Ásia, estar, estar, fogo, fogo, brilhante, brilhante, noite, noite, brinquedo, brinquedo, exame, exame, de, de,
Brilho do sol. Brilho do sol. Brilho do sol. Brilho do sol. Honesto. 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 Sopa. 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 Ciclo. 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 Enviar. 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 Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Telescópio. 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 Olá. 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 Cuidado. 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 Segurança. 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 Brilho do sol. Brilho do sol. Honesto. Honesto. Sopa. Sopa. Ciclo. Ciclo. Enviar. Enviar. Cartão postal. Cartão postal. Telescópio. Telescópio. Olá. Olá. Cuidado. Cuidado. Segurança. Segurança. Estrada. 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 Engraçado. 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 Soldado. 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 Escriturário. Escriturário. Escriturário.
Escriturário. Manter. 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 Capacete. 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 Bem-vinda. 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 Eu mesmo. Eu mesmo. Eu mesmo. Eu mesmo. Já. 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 Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Estrada. Estrada. Engraçado. Engraçado. Soldado. Soldado. Escriturário. Escriturário. Manter. Manter. Capacete. Capacete. Bem-vinda. Bem-vinda. Eu mesmo. Eu mesmo. Já. Já. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Ferrovia. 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 Pipa. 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 Em linha reta. Em linha reta. Em linha reta. Em linha reta. Deus. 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 Rico. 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 Introduzir. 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 Lição. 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 Fábula. Fábula.
Fábula. Fábula. Serviço. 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 Falhou. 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 Ferrovia. Ferrovia. Pipa. Pipa. Em linha reta. Em linha reta. Deus. Deus. Rico. Rico. Introduzir. Introduzir. Lição. Lição. Fábula. Fábula. Serviço. Serviço. Falhou. Falhou. Metade. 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 Porquê? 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 Cão. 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 Cientista. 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 Solitário. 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 Salve. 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 Frio. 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 Prejuízo. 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 Obrigado. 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 Bilhete. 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 Metade. Metade. Porquê? Porquê? Cão.
cão. Cientista. Cientista. Solitário. Solitário. Salve. Salve. Frio. Frio. Prejuízo. Prejuízo. Obrigado. Obrigado. Bilhete. Bilhete. Máquina. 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 Respeito. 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 Enigma. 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 Rainha. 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 Coração. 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 Tipo. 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 Rocha. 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 Caro. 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 Cozinhar. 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 Sugerir. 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 Máquina. Máquina. Respeito. Respeito. Enigma. Enigma. Rainha. Rainha. Coração. Coração. Tipo. Tipo. Rocha. Rocha. Caro. Caro. Cozinhar. Cozinhar. Sugerir. Sugerir.
Nevado. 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 Escolher. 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 Garçom. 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 Por cento. Por cento. Por cento. Por cento. Temperatura. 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 Saúde. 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 Bebida. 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 Eu empurrar, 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 empurrar. Vestir, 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 vestir. Nevado, nevado. Escolher, escolher. Garçom. Garçom. Por cento. Por cento. Temperatura. Temperatura. Saúde. Saúde. Bebida. Bebida. Eu empurrar, empurrar, vestir, vestir. Vender, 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 ponto, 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 ponto. Motorista, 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 motorista. Plástico, plástico, plástico,
plástico, próprio, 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 lembrar, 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 vejo, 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 enquanto, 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 cavalo, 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 osso, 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 vender, vender, ponto, ponto, motorista, motorista, plástico, plástico, próprio, próprio, lembrar, lembrar, vejo, vejo, enquanto, enquanto, cavalo, cavalo, osso, osso, fresco, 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 ninguém, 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 relaxar, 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 tesouras, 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 lavo, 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 significar, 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 com licença, com licença, com licença, com licença, todo mundo, todo mundo,
Todo mundo. Todo mundo. Natureza. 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 Mãe. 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 Fresco. Fresco. Ninguém. Ninguém. Relaxar. Relaxar. Tesouras. Tesouras. Lado. Lado. Significar. Significar. Com licença. Com licença. Todo mundo. Todo mundo. Natureza. Natureza. Mãe. Mãe. Boneco de neve. Boneco de neve. Boneco de neve. Boneco de neve. Veículo. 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 Indiano. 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 Deitar. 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 Outro. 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 Oi. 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 Linha. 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 Descobrir. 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 Chão. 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 Como. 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 Boneco de neve. Boneco de neve. Veículo. Veículo. Indiano.
Indiano. Deitar. Deitar. Outro. Outro. Oi. Oi. Linha. Linha. Descobrir. Descobrir. Chão. Chão. Como. Como. Impressionar. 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 Banco. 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 Futuro. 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 Pinista. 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 Ocultar. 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 Barato. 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 Saudável. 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 Em. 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 Advogado. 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 Passaporte. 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 Impressionar. Impressionar. Banco. Banco. Futuro. Futuro. Pinista. Pinista. Ocultar. Ocultar. Barato. Barato. Saudável. Saudável. Em. Em. Advogado. Advogado. Passaporte. Passaporte.
chuvoso, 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 poupar, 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 resistente, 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 sepultura, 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 pressa, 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 rota, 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 rota. Dragão, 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 esquerda, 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 esquerda. Alcance, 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 alcance. Esta noite, esta noite, esta noite, esta noite. Chuvoso, chuvoso, poupar, poupar, resistente, resistente, sepultura, sepultura. Pressa, pressa, rota, rota, dragão, dragão, esquerda, esquerda. Alcance, alcance, esta noite, gráfico, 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 gráfico. Surpreendente, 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 tor, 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 tor. Selvagem, selvagem, selvagem,
Selvagem. Aqui. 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 Difícil. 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 Balde. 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 Clima. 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 Líder. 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 Sentir. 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 Gráfico. Gráfico. Surpreendente. Surpreendente. Tor. Tor. Selvagem. Selvagem. Aqui. Aqui. Difícil. Difícil. Balde. Balde. Clima. Clima. Líder. Líder. Sentir. Sentir. Castanho. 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 Anjo. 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 Legal. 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 Às vezes. Às vezes. Às vezes. Às vezes. Adiante. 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 Opinião. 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 Retângulo. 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 Procurar. Procurar.
Procurar. Procurar. Passear. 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 Somente. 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 Castanho. Castanho. Anjo. Anjo. Legal. Legal. Às vezes. Às vezes. Adiante. Adiante. Opinião. Opinião. Retângulo. Retângulo. Procurar. Procurar. Passear. Passear. Somente. Somente. Obedecer. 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 Anel. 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 Museu. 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 Avião. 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 Subtrair. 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 Flutuador. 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 Implorar. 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 Precisar. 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 Lua. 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 Calendário. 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 Obedecer. Obedecer. Anel. Anel. Museu.
Museu. Avião. Avião. Subtrair. Subtrair. Flutuador. Flutuador. Implorar. Implorar. Precisar. Precisar. Lua. Lua. Calendário. Calendário. Fraco. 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 Atividade. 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 Céu. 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 Nós. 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 Exposição. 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 Boa. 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 Histórico. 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 Dinheiro. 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 Imagina. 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 Ao longo. Ao longo. Ao longo. Ao longo. Fraco. Fraco. Atividade. Atividade. Céu. Céu. Nós. Nós. Exposição. Exposição. Boa. Boa. Histórico. Histórico. Dinheiro. Dinheiro. Imagina. Imagina. Ao longo. Ao longo.
A principal. A principal. A principal. A principal. Tigela. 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 Nebuloso. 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 Artista. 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 Exemplo. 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 Questionário. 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 Aguarde. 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 Neve. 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 Desperdício. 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 Juntos. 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 A principal. A principal. Tigela. Tigela. Nebuloso. Nebuloso. Artista. Artista. Exemplo. Exemplo. Questionário. Questionário. Aguarde. Aguarde. Neve. Neve. Desperdício. Desperdício. Juntos. Juntos. Acontecer. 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 Viagem. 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 Quadra. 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 Construção. Construção. Construção.
Construção. Evento. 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 Ciência. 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 Passado. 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 Diligente. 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 Local. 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 Orelha. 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 Acontecer. Acontecer. Viagem. Viagem. Quadra. Quadra. Construção. Construção. Evento. Evento. Ciência. Ciência. Passado. Passado. Diligente. Diligente. Local. Local. Orelha. Orelha. Clássico. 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 Sólido. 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 Relatório. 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 Perigoso. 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 Nublado. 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 Passar. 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 Retorna. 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 Deixei. Deixei.
Deixei. Deixei. Longe. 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 Importam. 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 Clássico. Clássico. Sólido. Sólido. Relatório. Relatório. Perigoso. Perigoso. Nublado. Nublado. Passar. Passar. Retorna. Retorna. Deixei. Deixei. Longe. Longe. Importam. Importam. Claro. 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 Sem. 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 Partida. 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 Seguro. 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 Corredor. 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 Mensagem. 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 Para. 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 Caloroso. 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 Bolo. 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 Dentista. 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 Claro. Claro. Sem. Sem. Partida.
partida, seguro, seguro, corredor, corredor, mensagem, mensagem, para, para, caloroso, caloroso, bolo, bolo, dentista, dentista, durante, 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 simples, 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 simples. Planeta, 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 conectar, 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 conectar. Desenho animado, desenho animado, desenho animado, desenho animado, famoso, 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 famoso. E e e fritar, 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 fritar. Queimar, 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 poluir-se, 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 poluir-se. Durante, durante, simples, simples, planeta, planeta, conectar, conectar. Desenho animado, desenho animado, famoso, famoso, e fritar, fritar. Queimar, queimar, poluir-se, poluir-se,
Névoa. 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 Poema. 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 Rápido. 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 Mudança. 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 13. 13. 13. 13. Período de férias. Período de férias. Período de férias. Período de férias. Favorito. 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 Parece. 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 Escorregar. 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 Inseto. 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 Névoa. Névoa. Poema. Poema. Rápido. Rápido. Mudança. Mudança. 13. 13. Período de férias. Período de férias. Favorito. Favorito. Parece. Parece. Escorregar. Escorregar. Inseto. Inseto. Volta. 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 Lançar. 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 Tamanho. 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 Colocar. Colocar. Colocar.
colocar. Lado fora. Lado fora. Lado fora. Lado fora. Como. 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 Clique. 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 Shampoo. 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 Memorando. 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 Sombrio. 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 Volta. Volta. Lançar. Lançar. Tamanho. Tamanho. Colocar. Colocar. Lado fora. Lado fora. Como. Como. Clique. Clique. Shampoo. Shampoo. Memorando. Memorando. Sombrio. Sombrio. Cheio. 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 Saltar. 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 Masculino. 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 Terra. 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 Diferença. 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 Voluntário. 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 Ovo. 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 Árvore. Árvore.
árvore, árvore, suave, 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 suave. Estude, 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 estude. Cheio, cheio. Saltar, saltar. Masculino, masculino, terra, terra, diferença, diferença, voluntário, voluntário. Ovo, ovo, árvore, árvore, suave, suave, estude, estude. Ganhar, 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 ganhar. Questão, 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 questão. Alimentação, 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 alimentação. Ventoso, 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 ventoso. Querida, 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 querida. Milho, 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 milho. Nascermos, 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 nascermos. Sorte, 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 sorte. Azul, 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 azul. Biblioteca, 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 biblioteca. Ganhar, ganhar. Questão, questão. Alimentação,
Alimentação. Ventoso. Ventoso. Querida. Querida. Milho. Milho. Nascermos. Nascermos. Sorte. Sorte. Azul. Azul. Biblioteca. Biblioteca.